Olá, olá, você é meu telespectador, em nome do Simfaz Físico. Eu me encontro aqui na cidade administrativa e mais uma vez aqui com o Nadir Gonçalves. E hoje aqui, vocês com uma associação com demais sindicatos, quem mais assina esse evento aqui que trata da previdência, esse interesse que é de todos nós brasileiros? Bom, nós estamos aqui, o Simfaz Físico, juntamente com os demais sindicatos da Secretaria da Fazenda, os sindipúblicos e o sindifisco. Bom, todos... Da Previdência. Todos, na verdade, contra essa reforma da Previdência que aí está. Né? Ninguém nega que ajustes precisam ser feitos, mas não esta que foi encaminhada pelo governo Temer, que nós entendemos ser nefasta. Você acredita aí que a uma altura dessa é possível ainda, com eco de discussões como essas, serem acatadas pelo Congresso e pelo próprio presidente Temer? Olha, ontem mesmo teve uma reunião, né, com o presidente Temer e as suas lideranças, e ele está endurecendo o jogo. Radicalizou ontem, né? Radicalizou, disse que não vai ter CD em nada, né? E os trabalhadores, né, nós estamos organizando dia 28 de abril uma greve geral para demonstrar a força dos trabalhadores, né? A reforma da Previdência é uma pauta comum e estamos juntos aqui em defesa dos trabalhadores e dos servidores fazendários de Minas Gerais. Prazer de conhecer aqui o nosso Ronaldo Machado, de Jacinto. Jacinto é norte de Minas, mas ele está aqui hoje com a bandeira como diretor fazendário dos sindipúblicos e focando exatamente aqui dentro desse encontro aqui o interesse do servidor público, né? Essa reforma, na verdade, nós somos totalmente contra ela, desde a natureza até a forma como ela está sendo imposta, né? Uhum. Na questão do servidor público, a gente faz um destaque muito, muito, muito grave, que é a questão da integralidade, né? Ou seja, o servidor trabalha a vida inteira, contribui durante 30, 35 anos e quando chegar a questão da aposentadoria, ele não vai ter direito ao salário dele. Outra coisa que a gente também defende é a questão da pensão. O governo quer limitar essa pensão a 50%. Então, isso é um dos pontos graves. Outra coisa com relação à pensão também é a não divisão do benefício. O governo vem com a medida que ele vai ter que optar por uma dos salários, da pensão. Então, isso é outra coisa que nós combatemos, esperamos agora, no dia 28, dar uma demonstração clara para esse governo que tem que parar com o motor da demolição da Previdência Social no Brasil. Falou, homem. Prazer. Okay? Obrigado, obrigado. Lindolfo, estou vendo cartilha aqui, estou vendo uma expectativa lá, o auditório chegando agora de olho exatamente numa cartilha que vocês trazem, que são subsídios, é mais de uma ali, exatamente para engrossar esse coro, esse debate hoje discutido aqui na cidade administrativa. Bom, a ideia, quer dizer, o nosso sindicalismo tem duas vertentes para trabalhar. Uma é a mobilização, a outra é desmontar os argumentos, né, que são questionáveis, para não dizer que são falaciosos, sobre a reforma. Dizer que a reforma ela é sustentável, ela não, aliás, que a Previdência, a Seguridade Social, desculpa, ela é sustentável, não há déficit, entendeu? E que essa reforma, na realidade, vai tirar direito dos trabalhadores, dos aposentados, para poder bancar os juros da dívida e o custo da dívida pública. Porque o que está fazendo hoje é acabar com a Previdência. Um jornal de grande circulação soltou uma estatística que, se fosse dessas regras, hoje 79% dos aposentados não se aposentariam. Uma contribuição do Sindifisco, a gente faz várias contribuições a respeito disso aqui, que é justamente mostrando o que está por trás dessa reforma e desmontando os argumentos do governo, dizendo que são argumentos questionáveis, para não dizer argumentos falaciosos. Fora a cartilha, www. sindifiscomg.org.br. Primeiro que ela é perversa, né?
ela coloca para os mais pobres, para os trabalhadores, toda a conta da chamada crise que passa o nosso país. O governo, de uma maneira covarde, vem à imprensa e diz que a Previdência está quebrada, que se nós não tivermos reforma na Previdência, você não vai aposentar no futuro, seus filhos não vão aposentar, que é uma grande mentira. Primeiro, eles não conseguiram provar até agora qual que é esse rombo. Falam em projeções, mas não falam em dado concreto. Esse é o primeiro ponto. Segundo, que ninguém aguenta contribuir 49 anos. Pensa você começar a trabalhar cedo, contribuir 49 anos. Você não pode ficar desempregado nem um dia, porque se você ficar desempregado, imagina. Então você vai passar a vida toda trabalhando. A expectativa de vida, né, ela é menor nas regiões mais pobres, então ninguém aposenta. Os trabalhadores precisam organizar debates como esse, os trabalhadores precisam organizar agenda de luta, nós temos dia 28 uma greve geral que está sendo convocada, os trabalhadores precisam fazer contato com os parlamentares do nosso estado, e tem outro problema, viu? Reforma trabalhista, está na agenda do dia. Reforma trabalhista não é PEC, tramita muito mais rápido, precisa de maioria simples. Também os trabalhadores têm que estar atentos a isso. E o governo já está pondo isso aí na agenda do dia. Para nós é uma grandiosidade um evento desse para dentro da cidade administrativa. Nós temos hoje aqui 17 mil servidores querendo, ávido por esclarecimentos. Então, o que a gente sente hoje é uma grande desinformação em torno desse tema. Então, nós queremos que os servidores se sentem com calma, tentem esclarecer e tirar todas as dúvidas que tiverem em torno disso. Então, para nós, essa parceria com os sindicatos nos é muito enriquecedora, porque nós, enquanto Estado, temos uma imensa dificuldade de contratação, de trazer, de proporcionar isso aos servidores. Então, assim, é um prazer para nós. Esperamos que vários eventos assim continuem acontecendo para que a gente possa levar aos servidores uma oportunidade de conhecimento. Desde o primeiro momento, nós estamos dizendo, inclusive, ao Supremo Tribunal Federal, através de um mandado de segurança, de que a gente não quer uma reforma previdenciária que fira direitos. Nós queremos uma reforma que seja fundada no princípio de combate a privilégios e do respeito aos direitos fundamentais da classe trabalhadora. Para isso é preciso uma auditoria correta do sistema previdenciário brasileiro. Nós queremos compartilhar das ações hoje expressas com muito vigor, com muito compromisso com a FIP, com a CUT, a CNBB, a OAB, todos os órgãos importantes que representam a sociedade e a classe trabalhadora, no sentido de nós fazermos uma análise verdadeira desse sistema. Então, o que nós temos a propor é que esta emenda PEC 287 seja definitivamente enterrada e comecemos de novo no sentido de fazer uma análise mais profunda e verdadeira e aí sim fazer a reforma necessária para combater privilégios e para assegurar direitos. Um dia depois que o nosso presidente Temer parece que radicaliza determinadas posturas, o que o senhor vem a dizer a esse auditório hoje sedento aí, exatamente de alternativas aí para a Previdência? Que essa reforma é ruim para o Brasil, ruim para os trabalhadores, mas principalmente cria um conjunto de injustiças que produz a exclusão social e previdenciária. Mais do que dificultar o acesso ao benefício, vai impedir que milhões de brasileiros cheguem a se aposentar em função justamente de regras que não estão de acordo com a realidade do Brasil. Nós temos no Brasil um sistema tributário que não tributa, por exemplo, dividendos. Nós podemos ter a contribuição social sobre dividendos para a Seguridade Social. Além disso, discutir com calma com os sindicatos como alterar regras que possam efetivamente melhorar a qualidade do sistema previdenciário. No momento em que a Câmara dos Deputados e o Senado Federal discutem a reforma da Previdência, reforma trabalhista e que significam retirada de direitos, redução do valor dos benefícios, no momento onde o país prepara a greve geral dos trabalhadores e trabalhadoras, é da maior importância, não só porque garante a informação, como também ajuda no processo de mobilização e organização das lutas contra a reforma trabalhista e contra a reforma da Previdência. Thank you.